took it there, I wasn't gonna change, but that went out the window. Hora de Menina dos Olhos aqui no Feminíssima. E a gente está muito feliz, não é, Soninha? Com a repercussão do Sábado Insano. Do Sábado Insano, que foi assim, ó, muita gratidão a vocês, as nossas clientes que compareceram em massa, né? E só coisas boas para falar. Não, isso se deve à responsabilidade com que a Soninha administra a Menina dos Olhos. Um trabalho super sério, então a gente pode ir de olhos fechados, não é? É verdade. Soninha, porque são marcas, trabalha só com marcas de tecnologia de ponta, para deixar a gente cada vez mais feliz com o espelho, não é? E mais bonito. O que temos esse mês, Soninha? Esse mês a gente eu já tinha até pré-anunciado no próprio Sábado Insano, né? Nós conseguimos o patrocínio da Renova, que é líder nacional em preenchedores de ácido hialurônico reticulado e não reticulado. Isso é bom a gente deixar bem claro, porque o leigo, quando ouve falar em preenchedor, ele já imagina aqueles produtos que causam muitos problemas no futuro, não é? Não. Nós só trabalhamos com dois tipos de preenchimento. Ácido hialurônico de ponta reticulado, daí tem vários graus, né? E aí cada cliente vai ter o seu grau lá. E com o Elancê. Que o Elancê, ele pode tanto ser usado como bioestimulador de colágeno, como como preenchedor. Então, no mês do preenchimento, nós vamos estar trabalhando com a Renova, líder nacional em preenchimento, e com a Elancê também, que aí é hoje líder no bioestimulador de colágeno. Que bacana, Soninha. E isso na unidade da Bordini, porque a outra ainda não está... Sim, unidade da Bordini, a gente está quase pronto lá, está ficando bem bonito. E depois toda essa parte de preenchimento, harmonização orofacial, ortomoleculares, vai tudo para lá. Por causa da legislação, né, vigente, então a gente está adaptando lá na nossa unidade. Então, eu ainda não tenho valores, tá? Mas o laboratório vai divulgar hoje a nossa tabela de valores do preenchimento. Sim, mas vão ser valores promocionais, valores promocionais, Eurofarma, né? Aí o Renova pode chegar lá e exigir para abrir o produto na tua frente, que a gente sempre faz isso. Linha. Então, assim, o cliente vai adquirir o produto e ele sabe, ele que vai abrir o lacre, como é de praxe lá na Menina dos Olhos. Quem trabalha sério não se preocupa. Exatamente, isso, né? Soninha? E às vezes vão dizer assim, ai, Soninha, capaz. Eu não, tá aqui. Credibilidade. Pode abrir. Soninha, é vamos falar assim, ó, para quem não entende. Quais são as pessoas que... esses preenchimentos, dá para ser feito aonde? No lábio, para quando a gente já tá com problema de envelhecimento, que fica mais murchinho. O mais procurado é o labial, né? Sim. Até para quem não tá, porque querem uma boca bonita. Até para quem, para qualquer idade, né? Por incrível que pareça, as meninas entre 25 e 30 anos são as que mais usam com o de certeza. Boca. Fica aquela boca bonita, né? Bem tratada. E depois o segundo é aqui, ó. Bigode chinês. Isso aqui é o tendão de Aquiles da mulherada. É. Né? Então, assim, ó, nós vamos dar um foco especial em boca e bigode chinês, mas nós vamos ter preenchimento de glabela, preenchimento de linhas profundas, linha de marionetes, redefinição de mandíbula. Então, a gente vai estar bem focado para preenchimento. Não, e é impressionante, não, essa linha, como às vezes só uma redefinição de mandíbula já melhora, tira a papada. Exatamente. Porque exatamente. Ela dá aquela puxadinha, não é? Exatamente. E assim, ó, gente, tem muitos vincos que a gente tem na pele que o Botox já não resolve mais, exatamente. Não é? Quando eles são muito profundos. Exato, e daí tu precisa preencher. Daí tem que ser um preenchimento. Precisa bioestimular o colágeno, né? Ajudar o teu Botox. Claro. Né? Eu falo isso e às vezes até sou criticada assim, ó, Botox não trata. Botox só paralisa. Com certeza. Então, o que que tu precisa? Tratar teu rosto. Para que aquele Botox faça o trabalho dele. Tu vai trabalhar o rosto como um todo. Exatamente. Né? E hoje, então, assim, um grande aliado da beleza aí é o ácido hialurônico e os bioestimuladores de colágeno. O ácido hialurônico, ele estimula também o colágeno? Colágeno, elastina, né? Ele estimula a hidratação. Porque o que acontece? Quando o ácido hialurônico, ele agrega molécula de água. Então, que ele já existe no nosso organismo. Sim. Quando ele agrega a molécula de água, ele já dá aquela leve volumizada e ali já começa a reconstrução da fibra de colágeno e a hidratação profunda. E tu sabe, Soninha, que tem muitas mulheres que elas relacionam o fato de tu usar um preenchedor a tu te descaracterizar. E não é essa a ideia. Não.
A ideia, gente, é volumizar aquelas regiões que já perderam. Exatamente. E tudo com seu volume, não é? Né? É tu trazer de volta alguns anos para a pessoa exatamente, dentro do que ela é, né? Exatamente. E, assim, a gente trabalha com muita seriedade nesse aspecto. Assim, a gente nunca coloca aqueles preenchedores duros demais, claro. Sabe? Procura... Cada cliente é cliente. Claro, tem cliente tem que vai precisar... Tem aquelas que querem mudar. É. Perfeito. Tem cliente que vai precisar de um dip profundo? Tem. Claro. Mas tem cliente que não precisa, precisa de um mais suave, e aí tá do profissional, né? Sem dúvida. O profissional avaliar e fazer. Então, a avaliação lá sempre é gratuita, tá? E a gente vai estar todo mês de agosto, se Deus quiser, setembro também, com esse mês do preenchimento aí. Espero que a Renova aí me ouça e siga patrocinando a gente aí até setembro. Gente, então, é a hora é agora da gente se preparar. A pandemia tá terminando, graças a Deus. A gente vai tirar as máscaras, não é? E precisamos estar lindas, lindas, né? Depois de 2 anos de máscara. Depois de 2 anos, é verdade. Vem chegando já a primavera, então eu acho que é hora da gente querer levantar a moral, levantar o astral, não é? E muita autoestima. E a menina dos olhos está aí para nos ajudar com muita naturalidade, com muita seriedade, que eu acho que isso é fundamental. E com né, muito amor também, com a gente ama amor. Muito o que faz. Isso, duas resulta. Unidades em Porto Alegre, uma na Borghini e outra que está sendo preparada na Professor Duplan. E bem, a gente espera vocês.